Secretário, o senhor recentemente registrou um boletim de ocorrência na Polícia Civil. Qual foi o motivo? Boa tarde, Chico. Boa tarde a todos. O motivo foi que nós estamos iniciando uma ação judicial contra um médico da cidade a respeito de diversas calúnias e injúrias à minha pessoa. Então, o processo inicia-se com um boletim de ocorrência, fazendo o registro, né, e anexando as provas cabais a respeito dessas denúncias, né, supostas denúncias. Qual o veículo de comunicação utilizado por esse médico? Esse médico utilizou um blog de um vereador da cidade e colocou ali, né, o seu depoimento com várias acusações de ordem pessoal. A minha pessoa, não preocupado com a questão da saúde pública do município, mas sim exclusivamente com o intuito de me atingir, a minha pessoa, e em função disso nós estamos interpelando ele judicialmente. Secretário, inclusive o médico fala que durante a sua gestão a saúde de Pedreiras está um verdadeiro caos. O que você tem a dizer? Lamentar, porque eu não vejo que a saúde de Pedreiras está um caos. Estamos aí iniciando a construção de um novo hospital de 40 leitos para melhorar o atendimento de saúde pública, todo equipado. Retornamos à reforma e ampliação do antigo Hospital Geral e Maternidade de Pedreiras. Entramos com projetos da Rede Cegonha para fortalecer a maternidade e o atendimento às gestantes, não só de Pedreiras, mas de toda a região do Médio Mearim. Eu tenho um protocolo dos documentos protocolado na Secretaria Estadual de Saúde. Entramos já também, aguardamos aí só o parecer do Ministério da Saúde com o projeto da RAPS, que é a Rede de Atenção Psicossocial para o atendimento dos pacientes psicossociais que estejam aí, os dependentes químicos estão inseridos também nesse atendimento, para que tenham um atendimento qualificado dentro da nossa unidade hospitalar, que nos últimos anos nunca teve. Nós nunca tivemos um atendimento específico dentro de uma unidade hospitalar e nem credenciamento junto ao Ministério da Saúde para realizar esses atendimentos com profissionais específicos para atender esses pacientes em surtos psiquiátricos e surtos em função da dependência química. Então, Chico, eu acho que falar dessa forma, que está um caos, é lamentável, porque eu estou aí provando e tenho como provar todo o trabalho feito. Fizemos aí, respeitando a população de Pedreiras, iniciamos um processo lindo, que é o tombamento, colocando para a população de Pedreiras tudo que a Secretaria de Saúde tem de bens móveis e imóveis, para que a população saiba disso. Então, a gente está fazendo o nosso papel. Nós temos nossas limitações financeiras, que a gente sabe disso, que o recurso ele é limitado, não dá para a gente fazer além daquilo que a gente pode se planejar e executar dentro de uma realidade financeira, dentro de dinheiro que entra. Hoje, nós trabalhamos com R$530 mil para fazer o hospital geral funcionar, para fazer o CAPS funcionar, os dois CAPS, para fazer o centro de especialidades funcionar, para dar continuidade ao trabalho das ambulâncias, pagamento de motoristas, de médicos. Então, Chico, é R$530 mil para muita coisa. O senhor gostaria de rebater algumas denúncias, acusações que ele faz? As de ordem pessoal, nós vamos discutir judicialmente, porque 50% ou mais da denúncia dele, ele me xinga, ele me agride verbalmente. Então, eu vou responder, eu vou provocar o médico na justiça. Ele vai ter que se defender judicialmente em relação às acusações pessoais. E quanto às de ordem pública? Nós vamos pontuar aqui algumas delas. Ele coloca que tudo é um caos, mas o mesmo médico trabalhou na Secretaria de Saúde até setembro. Infelizmente foi afastado por culpa dele, em função da dependência química dele. Nós não temos, assim, foram dadas várias chances, milhares de chances para ele. É o único município do Maranhão que o acolheu, porque as cidades vizinhas não querem como profissional. Ele está licenciado de São Luís, São Luís o licenciou, entendeu? Como médico, ele é concursado lá no estado e no município, está licenciado lá. E nós tentamos, Chico, até onde deu, o prefeito e eu tentamos. Demos vários esforços, mas infelizmente chegou um ponto de ele trabalhar uma semana e faltar duas, três semanas em função da dependência química e ficar vários procedimentos sem ter atendimento no hospital e a gente ter que ir atrás de outros profissionais médicos para estar cobrindo a ausência do profissional médico. Inclusive, Chico, quero falar à população de Pedreiras e da região que é um excelente médico.
Esse rapaz é um excelente médico, mas que infelizmente, em função da dependência química, ele estava já causando danos ao bem público, à nossa à saúde pública do município, com abandonos de plantões, vários procedimentos agendados, e ele, infelizmente, em função da dependência química, não comparecia mais ao hospital, nem ao centro de especialidades. Então, realmente, estava causando um dano à saúde pública de Pedreiras, e, infelizmente, eu tive que tomar essa decisão muito triste, mas tive que tomar em relação ao profissional médico. E também eu gostaria de colocar, Chico, que ele, há poucos dias, colocou aí numa outra emissora, dizendo que ele pediu para sair, que ele não aguentava mais. É uma inverdade. Eu tenho um documento aqui assinado por esse médico, datado do dia 24 de outubro de 2014, que ele solicita o retorno dele para as atividades no Centro de Especialidades e no Hospital Geral e Maternidade de Pedreiras. Esse documento faz parte do processo judicial que eu estou movendo contra ele, em função do discurso dele aí nesse blog e na imprensa. Então a gente tem que entender se realmente ele pediu para sair ou ele ficou aborrecido em função do não chamamento, da não aceitação dele de novo nos quadros da Prefeitura Municipal. Inclusive também, Chico, segunda-feira ele tentou invadir a minha sala na secretaria, foi contido pela secretária Juliana, pela senhora Edna, diretora, e pela coordenadora da atenção básica. Estava muito nervoso, gritando, alterado, e elas ficaram preocupadas, não deixaram ele adentrar a minha sala. E eu acho que, em função disso, ele deve ter se aborrecido e fez todo aquele histórico lá. Então, a gente tem que avaliar realmente as intenções de um paciente dependente químico. Eu estive conversando com alguns técnicos e realmente existe, né, dentro do psicossocial desses pacientes, o fato de se passar sempre por vítima. E não é bem assim. A minha sala, eu fui agredido na minha sala e teve essa situação, né, dele estar colocando, me expondo pessoalmente, porque existe aí uma questão pessoal, mas na frente eu vou falar de outras coisas. Secretário, o senhor tem alguns pontos que quer questionar a respeito da denúncia feita por ele neste blog? Claro, claro. Vou pontuar aqui o raio-x. Toda pedreira sabe que eu, antes de ser secretário como vereador, eu já colocava que foi uma herança maldita, porque é um raio-x historicamente que vive parado, por ser um raio-x antigo, que não foi dado uma manutenção adequada, ele vive parando mesmo, esse raio-x. Nunca neguei isso, em momento algum. E nós fizemos convênios com clínicas que têm aparelho de raio-x, que na falta desse podem ser feitos lá. Infelizmente, nós não temos clínicas 24 horas. Isso realmente é uma falha do município, que nós já estamos trabalhando para resolver. E também, Chico, eu tive em contato com a empresa que faz a manutenção dos equipamentos para falar do secador, para falar da questão que tem que estar no sol, e os técnicos até sorriram de mim e disseram que desconhecem trabalhar dessa forma, que você tem ali o raio-x, tem a processadora que utiliza os químicos e você pendura as chapas para, na parte escura, para estar esperando aí a imagem. Então, sobre o raio-x eu queria colocar isso. Em relação às cesarianas que ele colocou, Chico, a gente já vem fazendo uma discussão no município, desde quando assumimos, em relação à produção de partos normais e partos cesáreos, e respeitando os atos normativos, as normas, as leis do Ministério da Saúde, a qual exige que os municípios cumpram percentuais, que acompanhem a política pública. Não é o Marco Louro, não é o prefeito, não é o médico, que tem que dizer o que vai fazer ou deixar de fazer. Nós seguimos uma política pública de saúde. E as portarias do Ministério da Saúde dizem o seguinte: 27% dos partos nos municípios têm que ser cesáreos e 70%. 73% tem que ser normais. Então, o que a gente faz? A gente tenta sensibilizar as gestantes, sensibilizar os profissionais médicos, que eles incentivem o parto normal, porque o Ministério da Saúde orienta que é muito melhor para a gestante, muito melhor para o paciente, é ser o parto, não é nem mais o parto normal, é o parto natural.
Isso é da nossa natureza, da natureza das mulheres, da natureza do ser humano. Então, o que que acontece? A gente tenta seguir uma política. Eu jamais, enquanto gestor da saúde, e não sou médico, não sou competente para isso, para dizer para o médico, faça uma cesárea, não faça uma normal. Eu jamais vou colocar dessa forma. O que a gente tenta é seguir uma portaria, uma norma do Ministério da Saúde. Só para você ter noção, Chico, e que a população entenda, pedreiras, nos últimos... Nos últimos 12 meses, apresentou 276 AIHs de partos cesáreos. Essas AIHs, Chico, lamentavelmente, elas vão para o lixo. Porque elas não podem ser apresentadas ao Ministério, porque elas infringem diretamente a portaria ministerial, que eu só posso ter 27%. Pedreiras deixou, com isso, teve um prejuízo de R$ 150.621,48. Eu falei aqui, eu frisei a questão financeira, porque ele disse também numa rádio, e um outro, uma pessoa de uma outra rádio, disse que eu só estou interessado no financeiro. Não. O financeiro também faz parte dos meus interesses, porque a saúde pública no Brasil, inclusive em Pedreiras, ela tem um custo. Ela tem uma despesa. E para a gente trabalhar com planejamento, a gente tem que saber quanto a gente tem de financeiro para poder está colocando em prática as ações planejadas. Então, que fique bem claro isso. Então, a nossa preocupação nada mais é do que seguir as normas do Ministério da Saúde. Mais uma vez, não é o Marco Louro que diz o que vai fazer e o que não vai fazer. São as normas do Ministério. Em relação aos psicotrópicos, isso eu estou bem à vontade para falar, porque foi um dos nossos desafios entrar com todos os projetos das redes que estão aí há mais de 6 anos para serem desenhadas e sacramentadas e protocoladas junto ao Ministério e não foram. Nós protocolamos a rede RAPS, que é a Rede de Atenção Psicossocial junto à Secretaria Estadual de Saúde, já foi aprovada pela CIB e encaminhada para o Ministério da Saúde. O que é a RAPS, para vocês entenderem? É uma rede de atenção àqueles pacientes com dependência química e psiquiátricos, que a gente possa montar uma estrutura e credenciar 4 leitos no hospital, dentro do hospital geral, que até hoje nunca teve esses leitos específicos, e uma equipe multidisciplinar específica para atender esses pacientes. Eles não foram extintos, eles nunca existiram. Não, eles nunca existiram. Para o Ministério da Saúde não existe leito psiquiátrico e dependente químico dentro do hospital. Então, o que que a gente está fazendo? A gente trabalhou, entramos com esse projeto, quero agradecer aqui os técnicos da Secretaria de Saúde, que fizeram um papel belíssimo junto à Secretaria de Saúde, e entramos no Ministério e estamos aguardando o credenciamento de 4 leitos psiquiátricos e psicossociais para atender esses pacientes de psiquiatria e dependentes químicos dentro de um hospital, com um custeio, com um aumento de teto de recursos para o hospital, para a gente estar montando essa equipe multidisciplinar com enfermeiro específico. É um paciente que tem que ter um tratamento diferenciado, não pode ter um tratamento de qualquer forma. E do jeito que o médico fala, parece que a gente quer fazer... A gente não pode chegar e fazendo as coisas ao nosso bem entender. Nós temos que seguir uma norma. Existem as normas do Ministério. Eu não posso estar criando. Então, graças a Deus, damos entradas à rede de atenção psicossocial. Estamos aí aguardando, Chico, com muita fé em Deus, que vai ser uma melhora para todos os pacientes, não só de Pedreiras, mas do Médio Mearim. Também demos entrada à rede Cegonha. Também demos entrada, estamos dando entrada à RUA e à Rede de Urgência e Emergência, então nós estamos fazendo o nosso papel. Eu deixei o político, quando eu assumi o cargo de secretário, eu deixei o político fora da secretaria e entrou o Marcos Louro, técnico, trabalhando tecnicamente, porque a gente sabe que as ações que a gente executa no poder público, a repercussão dela ou o retorno dela geralmente é no ano seguinte, mais na frente. Então eu estou tranquilo porque eu estou plantando essa semente do bem para atender a nossa população com dignidade. Como eu falei, não interfiro em momento algum em procedimento médico, Chico. Eu sou um cara, sou bacharel em direito, fiz várias especializações em direito público e tenho noção e consciência dos meus limites. Procedimento médico, quem discute é médico com médico. Por isso que existe um diretor clínico no hospital, que até aproveito para agradecer as ligações e a solidariedade do mesmo. Ele colocou da questão da gaze cirúrgica. A gaze cirúrgica, a compressa cirúrgica, nada mais é do que a gaze em rolo. É a gaze em rolo, que não é cortadinha, já esterilizada, dentro dos pacotinhos de papelão. E o que que a gente faz?
Tive conversando com vários médicos, vários técnicos da área. Não há interferência direta no tratamento de paciente, a utilização da compressa cirúrgica. Por quê? A compressa cirúrgica ela é cortada, ela é colocada no autoclave para esterilização e aí, em seguida, é utilizada no paciente. Então, para que fique bem claro, que a compressa cirúrgica não é nem um bicho de sete cabeças, como o médico fala. Que não possa ser substituído. Pode ser utilizado. Eu tenho aqui orientações de outros médicos, que a partir do momento que você esteriliza essa compressa cirúrgica, você pode estar utilizando como gás. Isso não é a rotina do hospital, mas em alguns momentos a gente usa. Na falta da gás já esterilizada, a gente usa a compressa, faz a esterilização no autoclave e utiliza no paciente. Eu gostaria de pontuar também do Ministério Público, que ele disse que eu deixei bem claro que eu não respondo ao Ministério Público. Não acata as decisões do Ministério Público. Os pedidos do Ministério Público. Eu já tornei público, isso não é segredo para ninguém, numa reunião do Conselho Municipal de Saúde, para mais de 30 pessoas, inclusive tinha membros da imprensa, inclusive o médico estava presente, que eu disse que realmente, até fui interpelado pela promotora representando o Ministério Público naquele ato, que eu não respondo realmente, não atendo ofício do Ministério Público, quando diz respeito a tratamento fora do domicílio. Porque eu sigo as portarias do Ministério da Saúde, que dizem que eu tenho um valor, um limite financeiro, para custeio de lanche, de almoço, de passagem, e às vezes vem uns pedidos solicitando os valores acima do que a portaria me permite. Eu sinto muito, enquanto gestor público, eu vou deixar de ser secretário um dia. Só que a responsabilidade dos meus atos, elas não prescrevem. E o que é que eu disse até para a promotora, verbalmente, já verbalizei para ela, que eu só atendo mandado judicial, em função de me resguardar no futuro, quando o Tribunal de Contas da União, porque isso é recurso federal, o Tribunal de Contas da União me disse assim, por que que você gastou X reais com tantos pacientes e com outro paciente você gastou 10 vezes, 20 vezes mais? Aí eu vou fazer, sabe o que, Chico? Eu vou mostrar o mandato judicial. Eu tenho um mandato judicial que mandado não se questiona, se cumpre. Então, eu realmente não nego, eu disse isso e tornei público. Ele falou aqui só para repetir o que eu já tinha dito, para tentar me ofender, mas eu estou muito tranquilo e respaldado judicialmente pelo que eu estou falando. Em relação à questão do TFD, a gente vem atendendo, na medida do possível, todos os pacientes, fazendo as transferências do valor, de acordo com a tabela do ato normativo do Ministério, que estabelece essa política, e eu não tenho o que falar desse ponto. Secretário, o médico também questiona a ingerência do tratamento fora do domicílio. O que, é que o senhor tem a dizer? O que eu tenho a dizer, Chico, para o povo de Pedreiras, é que eu sigo o que o Ministério da Saúde manda eu fazer, que estabelece através de atos normativos do Ministério. O Ministério é que manda e diz quanto que eu tenho que gastar com cada paciente. Se o Ministério Público me manda um ofício para atender um paciente que está de acordo com a portaria do Ministério, eu vou atender, sem questionamento. Agora, quando ele me manda um ofício me dizendo que eu tenho que dar um valor diferente do que a norma, do que o Ministério da Saúde diz, infelizmente eu não vou atender. Tem que ser através de mandado judicial, até porque amanhã eu vou deixar de ser secretário, um dia eu vou deixar de ser secretário. E esses atos de improbidade administrativa não prescrevem. Então isso vai me seguir para o resto da minha vida. Então eu tenho que me resguardar com a cópia do mandado judicial para dizer para o Ministério Público, para o Tribunal de Contas da União, que eu utilizei isso aqui, esse recurso, porque teve um mandado judicial. Então, eu quero que isso fique bem claro, que a ingerência do Ministério Público, quando for de acordo com o que o Ministério da Saúde diz, eu vou atender. Quando for diferente da norma do Ministério Público, infelizmente vai ter que ser por mandato judicial. Que isso fique bem claro. Porque existe, Chico, situações de pacientes que recebem 100, 150 reais e outros que vêm ao ofício do Ministério Público para atender com 2 mil, com 4 mil, com 1.500, com valores exorbitantes que fogem o que o Ministério da Saúde estabelece. E isso não é justo com as outras pessoas, com os outros pacientes de tratamento fora do domicílio. A saúde é universal, ela é igualitária para todos. E como é que a gente fala de igualdade nessa situação? Então, é legal que isso fique bem esclarecido para a população entender o que está acontecendo e o que o médico quis dizer equivocadamente, que ele desconhece o que ele falou. Em relação aos psicotrópicos, que
que o médico frisa também, eu estou aqui com vários documentos da aquisição de medicamentos psicotrópicos em 2014. Eu deixo aberto para o Ministério Público para visitar as farmácias dos CAPs e verificar se lá está sem medicamento ou com bastante medicamento. Está aberto. Eu tenho aqui documentos que comprovam não só a compra, mas a dispensação desses medicamentos em pacientes de Pedreiras e referenciados de outros municípios. Então, isso é mais uma inverdade. Existem psicotrópicos. Nós temos um estoque de psicotrópicos. Em relação ao Ministério Público, está aberto, ele pode também visitar os CAPs. A gente só solicita um documento indicando o profissional, porque a gente não conhece todos os profissionais. Se ele está ali pelo funcionário do Ministério Público e no exercício da função, que ele leve um documento identificando que é funcionário do Ministério Público, está ali para fazer uma visita ou uma inspeção. Não há problema nenhum, a rede pública está aberta, de acordo que não também atrapalhe o bom andamento do funcionamento, tanto do hospital quanto dos CAPs. Então eu tenho documentos aqui que comprovam, Chico, tanto a aquisição quanto a dispensação dos psicotrópicos. Então não existe, é lamentável, mas não existe esse caos todo que esse médico tenta colocar para a população de Pedreiras. E para finalizar, Chico, como eu disse anteriormente, é um ótimo profissional, mas que infelizmente, em função da dependência química, está muito difícil. E hoje, que fique bem claro para a nossa população, que ele não trabalha no município por culpa dele mesmo. Por várias vezes, não foram poucas, Chico, foram várias vezes, a minha família o ajudou muito, muito, muitos amigos ajudaram também, inclusive, teve situações de resgatarmos o médico em situações de risco, a qual nós tínhamos até que pagar quantias bem altas, não só em locais em Pedreiras, Trizidela e Lima Campos, mas também em São Luís do Maranhão, ali próximo à Forquilha. Tivemos situações de ter que, infelizmente, prestar socorro, porque é um amigo da família, é uma pessoa que nós temos um apreço, e nós tivemos que, no pedido de socorro dele, ir ajudá-lo naquele momento, de situações de quase ser preso em São Luís, por não pagar despesas dentro de instituições lá. Que não vem ao caso falar, que eu estou colocando, até, Chico, eu tenho aqui um documento escrito e assinado, documento que faz parte da ação judicial que eu estou fazendo, entrando contra o profissional médico, contra o médico, que ele mesmo, com as suas palavras e a assinatura dele, vai estar disponível no processo judicial, ele vai poder pedir o exame grafotécnico da assinatura dele, não tem problema nenhum, estou muito tranquilo em relação a isso, que ele fala o seguinte: em 2013, um documento de 28 de fevereiro de 2013, que nesse documento, Chico, ele me chama de fedelho, bastardo, hipócritazinha e oportunista. É triste, eu não vou mentir que eu estou... Nessa época você ainda não era secretário. Não, eu não era secretário, E assim, eu tenho que dizer para você que a gente fica um pouco triste, porque a minha família é muito amiga da família dele. Tanto a minha família par de mãe, quanto par de pai. Esse médico me pegou no colo. Então a gente, às vezes, emocionalmente, a gente sente um pouco. É uma situação constrangedora. É constrangedora, a gente está passando por isso. Mas eu tenho fé em Deus que um dia ele vai ter muita força de vontade e vai sair da dependência química, da utilização desses entorpecentes. Eu tenho fé em Deus nisso. E Chico, ele, com as próprias palavras dele, a assinatura dele, nesse mesmo documento que ele me agride anteriormente, me agride nos momentos de abstinência, no pós-uso dos entorpecentes, a pessoa não fica são, né? E ele diz com as próprias palavras dele: e tenho certeza que se tudo isso que aconteceu foi por minha culpa, fui eu que usei drogas, abandonei plantões e o hospital, e tenho que arcar com as consequências disso tudo. Você está no seu direito. Ajude-se a quem quiser, se puder. Então, eu coloquei esse trecho aqui desse documento, porque nesse documento ele fala de várias pessoas, inclusive da minha pessoa. E eu estou colocando parte desse documento que ele faz o direcionamento a mim, Marcos. Secretário, qual é o seu sentimento a respeito desse fato? De tristeza. De
tristeza. São as palavras que vêm à minha cabeça. O sentimento meu hoje é de tristeza, mas me coloco à disposição, a minha família se coloca à disposição para ajudá-lo nessa luta contra a dependência química. É, já ajudamos até aqui, por que não vamos continuar ajudando? Tem alguma mágoa? Não, não tenho raiva, não tenho mágoa, porque eu tenho consciência que ele vive um momento muito delicado na vida dele. E Chico, até algumas falas dele, ele fala que eu sou de bom moço. A gente vê que é irônico em função da abstinência após a utilização dos entorpecentes. Eu quero dizer para ele e para a sociedade que eu sou um ser humano, passível de erros, acertos, tenho minhas virtudes, minhas qualidades, mas tenho meus defeitos como qualquer ser humano. E o que a gente tem que fazer, a gente que tem um pouco de maturidade, é trabalhar contra os nossos erros, é acertar mais do que errar. Então, não quero ser melhor do que ninguém, não me acho soberbo, não me acho autoritário, não entrei para ser secretário com o intuito de fazer amizades. Não foi esse o meu intuito. O meu intuito foi de trabalhar pela população de Pedreiras, respeitando todos os parâmetros legais e normas e orientações do Ministério da Saúde. E eu acredito, eu estou muito tranquilo e consciente que eu estou desempenhando este papel dentro de uma realidade físico-financeira que o Sistema Único de Saúde permite. Então, eu gostaria de agradecer a você, a TV Record e a toda a população que está me ouvindo. É, não vou mentir, eu estou muito triste, e a gente tem sentimentos, a gente não fica, eu não sou uma pessoa fria. E aí, é difícil, Chico, é difícil. Obrigado.